mais um vídeo aqui no meu canal, o início de uma nova jornada aqui pra vocês, rapaziada. Mas eu não estou sozinho, estou aqui com meu amigo 12! E aí, galera, beleza? Aqui é o 12 e tá uma bem, aventura mano? Muito legal, velho. Vai ser muito massa, mano. O quê? Eu fiquei feliz que você me convidou porque, velho, eu tenho certeza que a gente vai construir um mapa muito legal aqui. Mano, vai ser a mais. Gente, o 12 é um amigo meu que, tipo assim, ele é muito fera nas construções. E a gente vai fazer umas coisas muito da hora nessa série, né, 12? Com certeza, nossa, vai ser muito massa. Mano, a gente tá na versão 1.16 Minecraft, dá pra ver até uma abelha ali já, você viu? Caraca, na onde? Ali na frente, ó. Ali eu voando, ali na montanha. Meu Deus, será que ela ataca a gente? Eu acho que sim, hein? A gente tem que tomar cuidado, porque mano, como a gente tá no começo, se morrer pra uma abelha... Nossa, morrer pra uma abelha vai ser complicado, mano. E eu tenho uma alergia também, eu acho que não vai dar certo isso aí não, hein? Não, eu também sou alérgica, velho. Eu fico vermelho, inchado, minha cabeça parece que vai explodir, juro. Quê? Juro. Ó, a casa da abelha tá bem ali, ó. Não vamos chegar lá muito perto não, mano, que eu não tô de começar. Eu vou tomar cuidado aqui, também. Tá, rapaziada, é o seguinte, mano, a gente tá até com o mod de shaders, tipo, olha que lindo que tá o jogo, tá perfeito demais. E vai ficar muito bonita as construções com a ajuda desses shaders, mano, vai ficar lindo. Nossa, demais. É verdade, os shaders ajudam demais, né, fica essas folhas balançando, o sol. Fica aí pra bonito. Você tem nuvem também? Tem nuvem também, mano. Nossa, fica muito show, olha isso. Ô, a abelha tá chegando perto, mano, a abelha tá brincando, ali perto, sai juro. Fora, sai... Eu vou pra outro lugar. O que, a gente vai fazer? Nós vamos atrás de uma casa agora? Mano, então, acho que o primeiro lugar que a gente tem que encontrar, tipo assim, de certa, é achar um lugar legal pra gente fazer o nosso local de moradia. Porque senão, mano, a gente vai bobear, vai dormir em cima de uma árvore, vai acordar com uma picada de abelha na bunda, viu? Nossa, é verdade, não. Então vamos achar um local, então, pra gente... Você já tinha pensado em alguma coisa, ou... Nada, mano, tipo, eu não vi nada no mapa, eu não faço a menor ideia do que tem em volta da gente, mano. Nossa, tá, pronto, você quer ir, vai, escolhe o lugar. Não, eu não quero ir pra aquele lado ali não, mano. Eu quero ir bem longe dali, tá? Você consegue dar zoom aí? Zoom? É. Como? Com control? Pelo control. Pera, deixa eu ver, eu preciso habilitar isso aqui, calma aí. Lá embaixo, né? Zoom lá tá embaixo, no C, no tá último. No C, tá no C pra mim. Boa. Consegui! Nossa, dar zoom, dá pra ver de longe, mano. Muito bom, muito exato. Bom. Exato, então, tipo, vamos, sei lá, acho que a gente podia subir em algum lugar, ver um lugar bom pra gente. Vamos que você acha? No topo daquela montanha pra ver se a gente enxerga alguma coisa? Vamos lá. Nossa, mas acho vai que ser por aqui... longe que é a jornada, viu? Pra nossa, subir eu acho... essa montanha, velho. Nossa, tá bem grande, enorme. Né? Sim, é enorme demais. Calma, pra cá não tem nada demais. Vamos subir só na montanhazinha mesmo. Vamos fazer uma competição? Quem consegue chegar primeiro? Quem consegue chegar lá em cima primeiro? Você tá e se eu te falar lado? Que eu já... Nossa. E se eu falar que eu tô aqui em cima já quase? Caraca, eu vou mentira, mano. Nossa, eu vou chegar muito primeiro, bebê. Perdeu você já. Você subiu tão rápido? Olha, eu não consigo cair o tempo todo. Caraca, aqui em cima tem vaca. Ó, cheguei, vaca? Cheguei. Ganhei. Caraca, 12, mano, você deu um pau na corrida, velho, você é o The Flash? Ah, é que você foi pelo lado mais difícil, não sei porquê. Então, eu também acho que eu fui, mano. Tô vendo você. Tô chegando, tô colando. Aí, ó, boa. Tem essas vacas aqui, ó. Olha essa caverna, velho. Caraca, sinistra, eu né? Eu gostei muito, tá? É, talvez... né? Legal. Talvez a gente tenha o primeiro lugar pra passar a nossa noite. Caraca, tem um oceano ali enorme. Na onde? Ali, ó. Tá vendo? Pera, deixa eu chegar em você. Você desceu a caverna? Mano, não, tô aqui do lado de fora. Atrás aqui, ó, louco. Ei. Aí. Ah, já achei aí, pronto. Aqui, mano. Vamos ver. Olha o oceano que tem ali na frente. Nossa, pra fazer uns barcos ali ficaria muito legal, mano, né? Ia ficar muito massa. Só que o duro é que, tipo assim, aqui tem muita árvore, né? Eu não sei se seria o melhor lugar pra gente construir as coisas. Mas e se a gente fizesse, tipo assim, aqui é um lugar que tem muita montanha. Se a gente construísse, tipo, cada coisa em uma montanha diferente, tá ligado? Nossa, eu acho legal interligar tudo ela. Por pontes. Nossa, ficaria muito legal. Só que, tipo, eu não quero ir pra aquela ilha ali, não, ó. Porque ali tem abelha ali, ó. Nossa, é a ilha das abelhas, mano. Ilha das abelhas ali, tá? E pode ser o nome dessa ilha, hein? Pode ser o nome dessa ilha, mano. A Ilha das Caraca, Abelhas. Caraca, será que vai ter Ilha das Cobras também? Não, imagina Caraca. Minecraft, mano.
Será que tem? Não sei, hein? Ou, oh, sério, falando seríssimo agora, a gente pode muito utilizar essa montanha aqui pra ser a nossa montanha, tipo, da nossa casa. E aí a gente vai construir as coisas em volta. O que você acha? Ah, eu acho legal, mas, tipo, essa caverna, sei lá, eu achei um pouco estranho, assim, ela, pra ser sincero. Então, mano, só que a gente pode construir, tipo, uma parte interna da casa. Não sei, mano, o que você acha? Nossa! Caraca, nossa, meu Deus do céu, peraí. O que foi? Eu vi um vulto dentro da caverna. Na hora que você passou, veio um vulto atrás de você. Sai fora, mano! Sai fora! Não, é sério, véi, é sério. Não, eu acho que eu não quero ficar aqui, não, Bianca. Eu não gostei muito, não. Como assim é um vulto, mano? Vai ter vulto aonde, véi? Mano, tinha um negócio preto atrás de você na hora que você veio. Para, parou. Tinha alguma vaca lá embaixo? Eu tô, véi. Não, não tinha nenhum animal comigo, eu tava sozinha, mano. Mano, que estranho, véi. Esquisito, tá? Bom... Eu acho que não bugou Chunk, nem nada, foi... Não, velho. Que estranho. Nossa, primeiras abelhas, agora o outro tá vendo assombração já. Pelo amor não, de Deus. Não, acho que foi bug, não sei, mas tá... Ah, mas eu acho melhor a gente ir pra outro lugar, não é não? Eu acho que é... Tá com medo daqui, mano? Ah, véi. Nossa, eu jogo Minecraft há muito tempo e eu sempre, tipo, tive muito medo dessas coisas, velho. Eu nunca, sei lá, sabe? Eu sempre achei que era verdade algumas coisas, assim, sempre me deu medo. Como assim? Tipo, teorias de, tipo, Herobrine, assim? É, eu não gosto nem de tocar nisso, mas eu acho que sim, sabe? Não, credo, mano, eu não acredito nessas coisas, não. Tá! Nossa. Ô, 12, vamos abrir, então, um espaço mais ou menos aqui, mano, e a gente já começa a fazer nosso lugarzinho, tá ligado? Acho que a gente já fechou, pode... então. Acho que pode quebrar essas árvores aqui em volta, que a gente tem bastante espaço até nessa montanha. Eu achei que fosse uma montanha mais apertada, mas nem tanto, mano. Ó, gente... então eu vou fazer pra gente uns equipamentos pra facilitar a gente fazer isso, tá bom? Demorou. Eu vou construir algumas coisas aqui também. Você já fez uma crafting table e tal. Você tá fazendo chão de pedra? Boa! Vai fazendo tô, alguns tô, equipamentos tô. De pedra. Que ninguém merece então. Matar as vacas na porrada, né, mano? Nossa, pelo amor de Deus, vai demorar um século pra gente matar uma vaquinha, velho. Vai demorar um século. Apesar mano. Que a gente podia deixar pelo menos duas, viu, eu acho. Porque. Pra gente procriar, pra gente sabe? Pra procriar, mano. É, pô, então. Como que procriar a vaca mesmo? É com trigo? É com trigo. Tá, então ó. Calma aí. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver se eu arrumo uma semente aqui. Boa, boa. Excelente. E a gente já pode fazer até uns cercadinhos pra ela, mano. Nossa, é verdade. Excelente. Boa, boa, boa. Pra ó, gente ter eu garantia fiz... que a gente vai ter comida aqui em cima. Pera aí. Vou fazer uma enxada aqui, mano. Pra gente ter uma mini plantação. Você já fez enxada? Fiz. Só que, mano, a gente não tem água aqui em cima, né? Nossa, não mesmo. Pera aí, a gente vai precisar de ferro pra trazer água aqui pra cima. Nossa, sim. Calma, deixa eu pensar, o melhor lugar, vou fazer... Será que é mais fácil a gente plantar lá embaixo? Não, mano, a gente tem que garantir as coisas aqui em cima, tá ligado? Que imagina, é toda verdade. Vez que a gente for precisar de comida, tem que descer. Sim. Não, e fechou, ainda mais então... você tá vendo a assombração, mano? Eu não tô... Não, vendo. Para de falar isso, não me lembro não. Nossa, eu não meu quero Deus ficar céu. Descendo nessa montanha não, mano, que lá embaixo o mundo é perigoso. Eu não vou descer lá nem a pau. Tá, a ó, gente não tem ferro aqui, toma certo? Toma aqui. Boa, boa. A gente já tem os primeiros equipamentos, rapaziada. Eu vou fazer o seguinte, 12. Eu vou descer, tá? Porque, tipo assim, sem você água vai a gente descer. Não vai conseguir... Ah, boa, né, mano? Porque sem água a gente não vai conseguir fazer nada, velho. Ou só se você quiser fazer... Vamos fazer uma mineração aqui, é melhor, né? É, então, eu acho mais fácil, porque, por exemplo, se você descer, como é que você vai trazer água sem balde? Então, mas eu já ia pegar balde também. Tá, deixa eu pensar. Eu vou fazer a nossa mineração, então, mais ou menos aqui. E eu vou fazer ela em direção pra baixo, porque como a gente tá numa caverna, a gente já pode até meio que ser uma escada pra chegar nessa dessa montanha, né? Mano, vocês não estão entendendo o susto que eu tomei agora, que o Doce simplesmente parou de responder. Eu falei, pronto, mano, se tinha assombração, acabou de pegar o Doce. No... 12, vem aqui pra você ver uma coisa. Olha que lindo que é aqui, mano. Calma aí, tô indo. Nu. Nossa, tá ficando a noite já, velho. A gente fica muito escuro, mano. Calma aí, deixa eu olha ver. Olha que lindo que fica aqui, olha essa visão. Nossa, essa que cheio show. Cheio das estrelas, mano, fala aí. Mano, aqui pode ser muito nossa caraca. Janela, velho. Sim, vamos fazer um janelão aqui. Caraca, top, quero. Já, Nu, nossa, vai ficar muito da bom, hora, mano. Da hora. Tá, a gente não tem carvão, né? Não, eu acho que... Você quer fazer carvão vegetal? Exato, mano? É isso que eu vou fazer. Por
Porque tá muito escuro, mano. Muito escuro mesmo. Deixa eu pegar aqui. Vamos pegar... Fazer uma fornalha ali fora? Calma aí. Você quer fazer lá fora? Eu não consigo nem correr mais de fome que eu tô. Calma aí. Você quer fazer aqui dentro? Eu acho melhor, eu acho melhor, né? Tá bom. Deixa eu só pegar a nossa crafting table aqui fora, mano. Ih, rapaz. E essa vaquinha aqui? Calma aí, tô descendo com a crafting table. Já vamos fazer aí. Nossa, olha o ponto de iluminação, mano. Fica muito lindo, velho. Fica muito, né? E o mais legal é que quando a gente ter tocha, dá pra colocar a tocha no braço esquerdo nosso e ela ilumina também. E ela ilumina? Sim. Deixa eu testar. Nó! Ilumina onde eu vou? Sim. Acho que não, hein, mano. No seu não? Não. É, então deve ser alguma configuração no seu gráfico, deve então. Deve ser alguma configuração, mano. É no gráfico, tá, viu? Tá, deixa eu colocar aqui, então. Já vou colocar aqui uma tocha, rapaziada. Ó, fica iluminadaço, mano. Nossa, que top, tá, hein? Vamos continuar cavando aqui pra baixo, rapaziada. Porque, véi, vai ser muito bom. A gente precisa já fazer, tipo, uma plantação pra gente conseguir já procriar as vacas e não precisar ficar descendo o tempo todo, sim, tá, verdade. Você matou alguma vaca? De olho... Hã? Você matou alguma vaca? Nenhuma. Ah, então tá excelente, eu acho que... Boa, carvão já. Boa. Mano, a gente só tem que ficar de olho que se o outro viu a assombração, velho. Caraca. Ficar de olho pra ver se a gente vê alguma o coisa. O pior que eu tinha esquecido disso já. Por que que você fica lembrando toda hora disso? Pra te assustar, mano, não é você que tá com medo? Nossa, mas na moral, velho, não vai ter como. Já tá escuraço aqui embaixo já. Você fica lembrando toda hora disso. Eu vou... Ah, desse jeito não vai dar, não, né? Ah, calma, tá tudo bem, Deus. Tá tudo bem. Não tem assombração. Não tem assombração. Não tem, imagina. Sai fora, velho, que isso? Começa a fazer uns barulhos da minha caverna. Tô iluminando, tá tudo iluminado, tá tudo tranquilo, rapaziada. Mano, seguinte, gente. Eu vou finalizando o primeiro episódio da nossa série por aqui. Mano, já a gente já... Tipo assim, velho, não sei se o 12 viu coisa. Não sei se ele tá inventando história. Só sei que ele viu assombração. É, eu acho que se a galera viu também, coloquem nos comentários. Porque, na moral, na hora que você veio pra cá, eu tava olhando lá de cima. Foi bem na hora que eu tava dentro da caverna. Véi, você fez assim, ó. E aí, veio um vulto atrás de você. Eu olhei rapidão, certo? Assim, eu falei, mano, não é possível. Só que eu achei que era vaca no começo. Só que não tinha vaca aqui embaixo, nem nada. Não tinha, eu tava sozinha aqui embaixo. Nossa, é super estranho. Enfim, rapaziada, essa é a nossa primeira noite. Sobrevivemos a nossa primeira noite. A gente já tem, pelo menos, iluminação, um lugarzinho pra gente morar. Vamos ver como vai ser os próximos dias. E é isso. Deixa o like se vocês apoiam a continuação dessa série. E é isso. O canal do Doce tá na descrição. Me segue em todas as redes sociais. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Falou, tchau!